Viva São Pedro! Diz viva, mulher! Viva! Viva Marmor! Viva! Tem mais lá dentro, pai? Eu vou buscar. Coloca lá na fogueira. É na fogueira. Na fogueira? Dá pra fazer uma linhagem aqui, pai, ó. Já vai desmagar. Põe esse no lugar desse aqui que tá caindo. Ó. Tem. Bem que eu falei, não olha a pessoa descabelada, falei na fogueira de São Pedro. Oi. Vai cair, pai. Ó, cadê esse? Nossa, essa todo. Como é que fica esse trem? Coloca na fogueira, gatinho. Deixa eu pesquisar aqui. Pense na produção, né? Aí eu disse a Glória, porque tinha vendido lá no Iris. Dá um like.
Tira o dedo, deixe seu joinha, compartilha com os amigos e vamos montar a fogueira de São Pedro, de São João da Fogo. Oi, Beto. Aí sua amiga perguntou, mãe, onde eu ia. Eu disse eu ia comprar as coisinhas. Gracinete. Eu disse, ô Glória, porque não tinha não. Lá em cima, aí eu fui lá em Holanda. Eu disse, eu vou em Holanda. Parece que eu ia adivinhando. Bem, essa foi a nossa fogueira. Nós estamos finalizando. Daqui a pouco você arruma como é óleo. Ele está me ensinando a botar fogo. Eu volto já com ela em 5 anos. Ó.